Galera, terminei. Terminei de molhar tudo molhadinho. Ó, agora sim, deu pra molhar até lá embaixo. Agora olha. Olha. Aí, é tudo molhadinho. Olha o giló ali, ó. Bem madurinho. E ali, galera. Cadê? E aqui, ó, é a salsinha que eu vou colocar aqui. Agora eu vou lá desligar a água. Eita, olha isso. Misericórdia. Aí eu boto a mão nela aqui, ó. Ela vem na minha mão e dá uma picada. E se eu bobear, ela tropeça nesse cara. Aí cai lá embaixo. Aí não é legal. Bora desligar a água. E agora eu vou lá passar aquelas mudinhas. Bora. Brasil mesmo. Progresso. Olha só como tá grande a bicha aqui. Olha. Olha lá. Viu? Olha. Se eu tropeço nesse coro, olha. Aí não dá, né? Olha. Olha o buraco que a gente tem que atravessar nesse coro, olha. Com preguiça de dar a volta ali embaixo. Enquanto eu dou um pulo aqui, lá eu ia ter que dar uns 100 passos pra ir e voltar. E aqui eu dou só um pulo. Pronto. Olha lá. Agora eu vou fazer as mudinhas de salsa.